Olá pessoal, tudo bem? Bom, o meu nome é Luiz, eu estou aqui para apresentar para vocês esse Fiat Argo 1.0, motor Firefly, aquele 3 cilindros, um carro bastante econômico, é um carro que eu gosto muito desse carro aqui, só que no caso eu comprei ele em setembro de 2018 e no primeiro dia que eu fui até a concessionária, peguei lá, comprei em Sorocaba, na Fiat Soma em Sorocaba, fui buscar o carro. No primeiro dia que eu peguei uma rua de lajotas, ele começou a fazer um barulho no câmbio, como se estivesse batendo alguma coisa. Aí no caso chamou bastante atenção, é um barulho bastante chato, e eu comecei a me incomodar com aquilo. E no caso eu peguei, entrei em contato com a concessionária, né? Reclamei, fiz uma reclamação e o pessoal falou assim, marquei uma para mim levar na assistência técnica, porque está na garantia. Hoje esse carro está com aproximadamente 7.519 quilômetros. É um carro novo, né, bem dizer, semi-novo, quase zero, pouco uso, quase não pego estrada de terra com esse carro aqui, ando só na cidade com ele na pista. E bom, eu levei até a concessionária e o mecânico, cheguei lá, conversei com a recepcionista, levaram o carro para dentro e o cara levou o carro, né, no caso entraram com o carro dentro da assistência lá, dentro da loja lá, e levantaram o carro e buscaram bastante problemas no carro, mas não encontraram nada. O que aconteceu? Ele voltou e falou assim para mim, ó, esse carro aqui é um carro com modelo mais novo e você não pode andar com ele desengrenado, ou seja, em ponto neutro em forma alguma. Você tem que estar 100% com ele engrenado, ou seja, em neutro não, ou em primeira ou segunda. Porque o que acontece na verdade, esse carro aqui, quando você anda com ele em neutro, ele tem a tendência de bater trizeta, que eles chamam, tá? E eu falei simplesmente, mas como que eu posso fazer isso? É impossível. Chega um minuto ou outro, você tem algum segundo entre as trocas de primeira para segunda marcha, de terceira para quarta e vice-versa, assim sucessivamente. Bom, eu peguei e vim com o carro, olha, ele está como falei, está com 7.500 quilômetros e ainda o barulho continua, tá? Não consegui arrumar, falar que é um problema crônico do carro, é assim mesmo, esse motor de carro é assim mesmo e não tem o que fazer. O segredo é sempre andar com ele ou em primeira, ou em segunda, ou terceira e quarta, nunca em neutro. O que eu acho que é uma coisa impossível de se fazer, tá? Porque o barulho até hoje é um barulho que incomoda, é bastante chato esse barulho. Já encontrei algumas pessoas na internet, também tem no Reclama Aqui, pessoas também reclamando deste mesmo problema, igualzinho o meu, não tem diferencial algum, o problema é igual ao meu, tá? E tá aí, eu gostaria que vocês deixassem a sua opinião, se vocês têm o mesmo problema, alguém que tem esse carro né, que ocorre o mesmo problema. Eu gostaria que você deixasse a sua opinião aí para a gente tentar entrar em, assim, digamos assim, quanto mais pessoas achar maiores problemas com o carro nesse sentido também, porque é ótimo, o carro é excelente, muita tecnologia, o carro é perfeito. Assim, no sentido economia, puta, é incrível o carro, mas realmente pecou nesta parte que é o tal do barulho na trizeta. Não tem o que fazer segundo as informações, não tem como levar, fazer um recal, não tem como. O segredo é andar, nunca andar com ele em neutro, o que eu acho que é uma coisa meio impossível de se fazer. Tá? Então eu gostaria que você deixasse sua opinião aí, dá um joinha para mim, compartilhe esse vídeo também, para chegar a um maior número de pessoas, para ver se eu encontro alguém também que tem o mesmo problema, tá ok? Para ver quais as ideias, o que pode ser feito, se chegar até a Fiat, para que eles possam melhorar esse sentido, porque realmente eu estou bastante chateado com esse barulho, diz que não tem o que fazer. Já tentaram entrar em contato comigo, também não quis conversar, porque já levei, já foi visto o carro e o mecânico foi bem categórico, bem claro. Ó, não tem o que fazer, você não pode andar com esse carro em primeira ou segunda. Ou no caso, neutro, ou primeira, ou segunda, terceira e quarta, nunca em neutro com ele, que senão ele vai bater trizeta. Bom, então é isso aí, pessoal, tá? Compartilhe esse vídeo, deixa o seu like aí, tá? Deixa um joinha pra gente, pra ajudar no canal também, para quando essas informações cheguem ao maior número de pessoas possível, tá ok? Eu agradeço a todos, tá? Um abraço e fica com Deus. Obrigado, tchau, tchau!